Oder treffen wir das Politikerspalast in der Gegend? Aber auch Politik. Los, Mensch, das ist ein Spitz. Das ist eine Köln 2008. Ja, da hat er die Nitz in mais um ano de corações. Corações estas que são diamante. 75 anos de história, de movimentos, sempre presente na paróquia de Lua das Aves. Por este agrupamento passaram muitos jovens, rapazes e raparigas, muitos deles já avós de muitos dos atletas competidores do agrupamento de 4 de Lua das Aves. Estou muito feliz que ficaram em quase todas as famílias desta paróquia e são estas recordações de jovens felizes que queremos transmitir aos nossos jovens e atuais escuteiros. O contacto com a natureza foi e é o método mais atrativo para a juventude, pois proporciona um método de aprendizagem diferente, que se adapta a cada um destes, e é neste espírito de aventura que gostaríamos de convidar todos os rapazes e raparigas a serem escuteiros e a participar e a praticar o escutismo. Fica assim neste dia de abertura de um grande ano de comemorações, com uma atividade que mais reflete o envolvimento de toda a paróquia, que é o Sarau de Reis. Fica, no entanto, também lançado o convite para todo este ano de comemorações estarem atentos às grandes aventuras que iremos proporcionar aos nossos jovens. Ficam já todos convidados para dois grandes eventos que se irão realizar este ano, que é o acampamento de aniversário no dia 25, 26 e 27 de Abril, e depois, para terminarmos já em jeito de terminarmos, as comemorações do dia 3 de outubro deste ano. Queria também dar-vos uma notícia que ficou aí para a última mão. Estamos em direto para todo o mundo, através do site da internet, para aqueles que tiverem familiares no estrangeiro, imigrantes, que queiram, neste momento, começar a assistir para o nosso Sarau de Reis, com aquele endereço eletrónico que estão ali naquele placar, podem assistir diretamente àquilo que se irá passar aqui nesta noite, nesta grande festa que é da paróquia de Vila das Aves, que todos vocês tornaram possível neste Sarau de Reis. Então, para todos, iremos continuar e queria desejar a todos, aqueles que são escuteiros e que já foram escuteiros e que têm familiares escuteiros, desejar a todos eles parabéns, porque este aniversário é de todos, pelas bodas de diamante, que são os 75 anos. Vamos dar início então ao Sarau de Reis.